Este miércoles 11 de julho, durante la transmissão del programa Hoje Dio a Conocer el Lamentable Falecimento del Productor de Televisa Santiago Galindo, André Legarreta anunciou el falecimento, mientras que los otros cantores, visivelmente consternados, enviaram suas condolências a la família del productor. Lamentablemente falleció el productor. Se suicida PRODUCTOR de arroba Televisa é o produtor Santiago Galindo se suicidou esta manana de um disparo, dentro de sua auto em la arroba delegacional assim que doel arma em suas manos. Y su carro encendido em Cales de la Colonia Alpes, arroba PGJDF_CDMXDA. Trabalho em o caso pic.twitter.com/dictvb7qld Carlos Jimenez, arroba C4 Jimenez, July 11, 2018. De acordo com o repórter Carlos Jimenez, ao produtor se habría dado um balazo ao interior de seu auto, aí foi ralado com o arma em suas manos. El automóvel estava encendido y foi ubicado em la Colonia Alpes em la Delegación Álvaro Obregón. La Procuradoria General de Justiça de A se encuentra trabajando ao caso. Em las redes sociais, distintas personalidades del mundo del espectáculo se pronunciaram respecto a la muerte del productor de Televisa. Falece Santiago Galindo, productor de Televisa. Descanse em paz. Alex Caffi, arroba Caffi Evilano, July 11, 2018. Que é PD Santiago Galindo, mucha fuerza para toda sua família y seres queridos. Tuve la oportunidad de platicar com él la semana pasada, gran productor, gran calidad de humana, mucha paz viva pele clara media, Polo Morin, arroba Polo. Morin, July 11, 2018. La família Cea se une a la pena por el sensible falecimiento del productor Santiago Galindo, descanse em paz. pic.twitter.com/Q8Caps3Vis, Cea Televisa, arroba Cea Televisa, July 11, 2018. Em Televisa lamentamos el sensible falecimiento de nuestro companheiro productor Santiago Galindo. La Procuradoria investiga su muerte ao haber acontecido em la vía pública. Pedimos respeito para seus familiares y amigos. Televisa Prensa, arroba Televisa. Prensa, July 11, 2018. Hasta el momento se desconoce mais detalhes de su muerte, pero se espera que em las próximas horas las autoridades o sua família emitam um comunicado oficial. Alguns medios asseguram que é o productor de Televisa padeceu uma terrível enfermedad y que por eso decidió quitarse la vida. Com informação del programa e animate a comentar, queremos saber tua opinião. Comentários powered by Facebook Comments.